Fala aí galera, Hayashi aqui trazendo pra vocês mais um gameplay comentado. E o vídeo de hoje é novamente sobre Call of Duty Advanced Warfare. Eu vou passar pra vocês nesse vídeo de agora alguns recados, algumas notícias rápidas sobre o jogo. Esse vídeo aqui vai ser curto, é provável até que hoje mais tarde tenha um segundo vídeo no canal, ok? E como vocês já viram pelo título, está rolando novamente Advanced Warfare de graça na Steam. Exatamente, o jogo está gratuito no PC, já está gratuito desde ontem de tarde, se eu não me engano, tá? Então você já pode entrar lá na Steam e baixar. Quando você logar na Steam, você entra na sua biblioteca de jogos e o jogo já vai estar lá na lista, é só você colocar ele para baixar, ok? Ele vai estar disponível até o dia 22 de fevereiro, que é, no caso, o domingo, né? No horário de 1 hora da tarde, do horário do Pacífico, que deve dar por aqui mais ou menos ali umas 5, 6 horas da tarde, por aí, ok? Então o jogo vai estar disponível gratuitamente durante esse período. É só você baixar e jogar, e caso você queira comprar, continuar jogando, aí você vai ter que comprar o jogo. É uma dúvida que sempre fica se o progresso que você fizer no Free Weekend vai carregar para o jogo final, caso você venha comprar o jogo depois, e sim, carrega. Então se você upar até nível 20 até domingo e comprar o jogo para continuar jogando na segunda-feira, você vai continuar a partir do nível 20, inclusive o jogo está com desconto, né? Então, tanto a versão normal do jogo quanto a versão a Digital Pro Edition, né, que se eu não me engano, que é a versão mais foda do jogo, elas estão com desconto. É só você entrar na loja da própria Steam que você vai ver lá o quanto que tá o preço do jogo, certo? Além disso, tem algumas outras notícias, algumas outras coisas menores assim que foram sendo anunciadas e reveladas pra gente nas últimas semanas, né, nos últimos dias. Eu acabei não trazendo elas porque eram coisinhas pequenas, então não adianta fazer apenas um vídeo pra falar sobre elas todas. Então vou aproveitar esse vídeo aqui de agora, que já seria um vídeo mais curto, pra falar sobre tudo isso. Muitas inclusive foram anunciadas quando eu tava viajando, eu tava em São Paulo, então só vi depois. Uma bem recente, né, que é de 2, 3 dias atrás mais ou menos, é que as pares vão ser habilitadas no Gun Game num futuro update, né? Inclusive, se você tá acompanhando o RTC que eu tô fazendo no Death Pro Play com o Sossete, você deve ter visto que essa foi uma das nossas discussões lá. A gente tava tentando jogar junto e aí não dava pra fazer party. A gente até ficou pensando, será que dava pra fazer party em Gun Game e outros códigos e não sei o quê? Porque no AW realmente não dava, né? A gente tinha que procurar uma sala e um dava join no outro. Eles já falaram que eles vão consertar isso e eles vão fazer com que party sejam utilizáveis no Gun Game, certo? Outra coisa que eles anunciaram foi o mapa Atlas Gord, disponível pra todo mundo por 5 dólares na Xbox Live, né? O Atlas Gord é o mapa que veio como bônus pra quem comprou a edição especial do jogo, né? E o Season Pass... o Season Pass eu não tenho certeza se quem comprou o Season Pass tinha acesso ao modo, mas de qualquer forma, agora esse mapa tá disponível pra todo mundo poder comprar. Ele custa 5 dólares, se eu não me engano, eles vão colocar, isso se eles já não colocaram o mapa na rotação pra todo mundo, né? Então, se eles ainda não colocaram, logo eles devem colocar esse mapa na rotação pra todos. Esse mapa é uma remasterização do mapa Pipeline do COD 4, um mapa bem legal, inclusive. Outra coisa que eles fizeram também, novas micro DLCs, né? Activision adora isso, e eles adicionaram novas Extra Creator Class Slots pra você comprar. Então, são 2 dólares se eu não me engano, e aí você compra e você pode ter até 50 classes, né? Você pode ter até 50 Creator Class Slots, né, pra você montar suas classes e tudo mais. Eles também colocaram um item chamado de Extra Armory Slots, que é pra você poder ter mais itens armazenados, né? Mais roupas, armas e não sei o que ficam lá no seu arsenal, ok? E eles também colocaram a venda o Championship Premium Personalization Pack, né? Que é um Personalization Pack do COD Championship, né? Custa 4 dólares esse Personalization Pack. O Armory Slot também custa 2 dólares, assim como o Creator Class Slot, tá? E esse Personalization Pack vem com Exoskeleton, Player Card, retículo e coisas assim desse tipo, tudo bonitinho. É até bonitinho, mas, sei lá, 4 dólares é um pouco caro, né? E por último também eles falaram que eles já estão trabalhando em implementar a ferramenta de pause, né, no modo. Então agora você vai poder pausar o modo no single player, assim como a gente podia fazer nos zombies da própria Treyarch, né? Esse foi um bugzinho do qual veio com o jogo. Eles esqueceram, acredito, dessa feature. Eu também não sei se fizeram de propósito e acharam que ninguém ia ligar. De qualquer forma, eles vão adicionar. Isso é ótimo para quem quer chegar em rounds altos, né? Você poder pausar o jogo e voltar depois descansado. Beleza? Então é isso. Esses são os avisos de hoje. Então, só relembrando, já está disponível, você já pode entrar na Steam, logar na sua conta e baixar o Advanced Warfare. Tá grátis até
domingo. E depois, se você quiser continuar jogando, você pode comprar. E ele vai estar na promoção, acho que até segunda-feira, talvez, pra você comprar com desconto, beleza? Então, vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like e, se possível, o seu favorito. E é isso aí. Então, um abraço a todos. Fiquem com Deus. E até mais.